Pra onde vamos? Pro templo no Bosque Selvagem. Por quê? Vai ser mais fácil explicar quando a gente chegar. O Odin disse mais alguma coisa lá fora? Sim, ele disse que não liga mais pra Jotunheim. Que os gigantes podem ficar com os segredos deles porque ele já impediu o Ragnarok. Será que ele sabe que todos os gigantes morreram? Eu tô é com medo que ele não se importe mais com isso. O que ele quer? O que aconteceu? Tão perto de casa. Invasores guerreando entre si? As flechas não são deles. Tem outra coisa aqui. Mas aqui. É recente. Será que entraram quando estava sem a proteção? Isso. Odin estragou de vez o feitiço de proteção. Quase na ponte. Acho que a ponte já era. Vamos ter que achar outro caminho pro templo. Por que veio a esse lugar sozinho, rapaz? Eu tive sonhos me chamando pra cá. Sonhos. Nossa! Aquele ainda tá vivo. Não. Olhe de perto. Hell invasores agora? Quem tá fazendo isso? Acho que esperar muito que o inimigo dele seja nosso amigo. É, provavelmente. Vista! Espere. Nossa! Mas que raios foi isso? Alguma coisa forte e perigosa. Fique atento. Aham. Vou ficar muito atento. Cuidado atrás de você! Atrás de você, cuidado! Quando essa ponte desabou? Tá, faz um tempo. Não fui eu. O templo fica ali. Só temos que achar um caminho. Seja o que for, a coisa age rápido. Hmm.
Lembram quando eu falei de alguém que podia ajudar a conseguir respostas sobre os gigantes e o Loki? O Tyr, antigo deus da guerra deste mundo, que está morto. Bom, para um cara morto, ele tem chamado bastante a atenção de Odin. Né? Ele sabe que o Tyr pode unir os reinos contra ele. Além disso, o Tyr era o maior aliado dos gigantes. Então... Chega. Aquele pilar não estava no caminho da última vez. Como eu estava dizendo, o Tyr era aliado dos gigantes. Então vai ficar do nosso lado se a gente encontrar ele. E se alguém sabe quem eu sou, é ele. A gente tem que encontrar o Tyr. Não tem jeito. São muitas hipóteses, Atreus. O que você sabe? Você vai ver.
você achou? Não tenho ideia do que o rapaz achou, mas ele disse que tem provas. Já que viemos até aqui, vamos ver. Muitos corpos. É melhor ir andando. Já era! Vai! Usa as mãos! Fogo nele! Esquerda, cara! Cuidado atrás de você! Fogo vindo de trás! O alvo caiu! Não é engraçado o Fimbulwinter enfraquecer nossa magia, mas fazer monstros surgirem de todos os cantos? Foi só falar! Cuidado atrás de você! Matar, causador do inverno. Isso, você entendeu. O que será que quer dizer? Escolhe. Certo. Hã? Ele está mesmo bom nisso. E mais uma cena tenebrosa. Vista! Na sua esquerda!
Eu já vi muita matança, mas já é demais por uma manhã só. Já deu. Finbuin, Frey, invasor, do nada Thor e Odin. E agora perseguidoras na floresta. Aqui não é mais seguro.
Pai, o escudo que a mamãe deu pra você. O Thor danificou ele, mas agora... Talvez os anões possam dar uma olhada. Talvez, depois. Vamos, a gente pode entrar por aqui. Por que estamos aqui, Atreus? Então, você lembra daqueles santuários que a gente achou? Que mostravam a história dos gigantes? O painel esquerdo era a origem e o direito era o destino deles. Sim, nós achamos vários. Eu vi eles. Bom, a gente não entendeu tudo na hora. Como você sempre sabe onde achar isso? Bom, o pilar desmoronado é novidade. Mas o altar fica do outro lado. O que foi ali? Logo à direita. Isso aí! Vamos! Ah, as coisas andam desmoronando bastante por aqui. O Fimbulwinter desgasta qualquer coisa. Até pedra. Viram? Ora, essa é nova. Vamos? Atreus, espera! Esquece, ele não vai esperar. O que é isso, rapaz? Onde a gente está? Em um lugar que só os gigantes podiam ver. Esses altares contam a história deles pro mundo. Mas acontece que as histórias verdadeiras, as secretas, essas eles guardaram aqui, dentro. Lembra da história de Skoll e Hatt, os lobos gigantes? O Odin capturou eles porque acha que isso vai ajudar a controlar o início do Ragnarok. Eu lembro.
Mas essa não é a história toda. Olha, isso mostra os gigantes libertando Skull e Hatt. Estão livres? Isso é o passado ou o futuro? Depende de quando você olha. Falou como um gigante. Viu? Os lobos estão bem, em algum lugar em Vanaheim. Acho que Odin nem desconfia que estão lá. Olha eles, perseguindo o sol e a lua. Velhos hábitos. Até que, olha, a lua é roubada. De algum jeito. Atreus. Viu? O Hatt não tem nada pra perseguir. E dizem que o roubo celestial é um crime sem vítimas. Não sei direito quem é. Mas alguém aparece e resgata a lua. E aí, a lua bloqueia todo o sol. Um eclipse total. Faz 100 invernos que não vejo um desses. Depois eles perseguem uma flecha e as coisas voltam ao normal. O que isso tudo tem a ver com... Tô chegando lá. Olha, é o Ragnarok. Tá vendo quem lidera os exércitos contra o Odin? É o Tyr. Se ele vai aparecer pro Ragnarok, quer dizer que tá vivo. Certo? Mimir, é possível? O Odin me disse que matou o Tyr. E ele confiava em mim na época. Ou eu achava. E se não matou? E se ele só trancafiou o Tyr em algum lugar esse tempo todo? De novo as hipóteses. Basta. Espera. Nós vamos pra casa. Espera! Eu quero te mostrar mais uma coisa. Tá logo ali. O que é isso? Tudo o que eu achei. Bom, quase tudo. Um artefato de gigante. Foi até Jotunheim de novo? Não. Achei em um dos santuários. Santuários. Quantos você já visitou? Bom, eu... Todos? Todos os que estão aqui em Midgard, pelo menos. Não sei o que é. Mas é importante. Como tudo isso aqui. Quando estava em um dos santuários... Vi uma imagem do Tyr aprisionado. Mas não sei onde. Tem pistas nos outros santuários. Falam de... fumaça preta e... terra com sangue. Mas a gente não conseguiu entender direito. A gente... O Sindri tá me ajudando. Olha, eu pedi ajuda. A ideia não foi dele. Precisava de alguém na retaguarda. Fumaça preta. Terra com sangue. A prisão está em Muspelheim? Acho que não. O Odin não costuma visitar os reinos primordiais. E terra com sangue? Pode ser uma mina, hein, cara? O reino dos anões, talvez. Svartalfheim. É, pode ser. As minas tinham fumaça preta. E o Odin também controlou os anões por um bom tempo. Então é isso. O Tyr tá preso em Svartalfheim, em uma mina. Bom, e agora? Casa. Por aqui. Rapaz, mesmo se a gente aceitar procurar o Tyr, como é que vamos pra Svartalfheim? Sabe que Odin bloqueou as viagens entre os reinos. O Sindri disse que tem alguma ideia pra isso. Sindri tem ideias demais. O piso parece meio quebrado ali. Tem um atalho por aqui.
O que tem lá embaixo? Ah, de volta a destruir coisas por diversão e lucro. Ótimo! O que você ouviu na proposta do Odin? Pro rapaz? Não muito. Eles foram pra fora, mas ele nos contou tudo, não se preocupe. E as coisas que ele não nos contou? Acho que não dá pra chegar em casa por onde a gente veio. Vamos voltar pro santuário. Eu sei outro caminho. Lembra quando enfrentamos nosso primeiro troll aqui? Lembro que você perdeu o controle. Vamos com cuidado, bicho. O perigo tá perto. Consegue lutar sem escudo? Não é a primeira vez. Quase em casa. Cara, uma palavrinha. Não acho que a curiosidade do rapaz é ruim, faz parte da idade dele. Quando eu era jovem, aprendíamos obediência. E quer isso pra ele? Cara, ele vai seguir o próprio caminho. Se não quiser que ele se afaste de você, pensa melhor e fica junto dele. Se a gente achar um jeito de liberar a viagem entre reinos até Svartalfheim, aposto que vai ter vários equipamentos. Basta. Pra... Nós vamos. Mesmo? Mas, se não acharmos o Tyr, você vai desistir da busca de vez. Beleza. Não vai se arrepender. Hmm?
Kratos! Aqui! Sindri! Será que meus olhos me enganam? Eu, Atreus? Há quanto tempo! Como você cresceu! Pois é. Bom, podem me acompanhar. O Brock disse que precisavam de um lugar seguro para passar a noite. E acho que seus anões favoritos podem ajudar. Ainda somos seus anões favoritos, né? São os únicos que a gente conhece. Serve? Vocês primeiro, meus amigos. Pra onde vamos? Para a casa mais limpa dos Nove Reinos. E quero que continue assim. Não é uma indireta pra ninguém. Kratos. Depois do incidente com o Thor, achamos melhor providenciar uns quartos. Até decidirem o que vão fazer. Quase lá. Como podem ver, a gente se instalou aqui no Reino Entre os Reinos. Não é grande coisa, mas fica longe do Fimbulwinter e dos olhos do Odin. E a vista é perfeita para quem gosta de vazios cinzentos que brilham. Que incrível, sim. A gente quer falar de um plano para você, aliás. Ah, é? Entrem. Entrem. Fiquem à vontade para limpar bem os sapatos, tá? Eu espero. Vocês não vão fazer isso, não é? Tá bom. Os quartos ficam lá e a cozinha é por ali. Alguém quer um lanchinho? Kratos? Lanchinho. Eu não tenho fome. O que a gente quer é chegar a Svartalfheim para tentar resgatar o Tyr. O Tyr... Ele tá vivo, mas isso... O quê? Tá tudo bem. Falei tudo pra ele. Tudo? Meu filho me desobedeceu por sua causa. Não, eu fiquei de olho nele. Por você. Sem riscos, tudo muito seguro, cara. Alguém fala aí. O que importa agora é a gente ativar as viagens entre os reinos de novo. Você sabe de um jeito? Sim, eu sei. É só que... Escuta, cara. É que tem muita lama. E por que é que ainda não abriu a passagem? Bom, pra ser sincero... Precisamos da sua ajuda com uma coisa. Ah! Os irmãos Huldar finalmente querem os serviços do homem mais inteligente e vivo. É exatamente isso. Aê! Espera um pouco. Como isso entrou aqui? Que coisa esquisitinha é essa? É o meu filho. O que em nome de Arsmida aconteceu com ele? Tá alto demais, poxa. E ficou... assim. A culpa é sua. Bom, agora vamos pelo menos procurar alguma coisa que sirva nele. É só um adolescente, seu sem noção. A sua juventude não foi estranha não, cara? Aê. É, acho que não tem jeito. Mas é melhor você ter pulso firme com ele de agora em diante, tá ouvindo? Ele tá tentando, acredite. Tá certo. Vamos logo equipar vocês para poderem fazer a arruaça. Comece por isso. Tá bem destruído. Você não prefere que eu faça um novinho? Esse é importante para mim. Bom, vou ver o que eu posso fazer. Enquanto isso, que tal eu conseguir alguma coisa para você se virar? Material para fazer só uma peça dessa agora. Se vocês trouxerem mais recursos, a gente vê o que dá para fazer.
Se o garoto insiste em ficar mais alto, é melhor se habituarem a comprar roupas novas. Achei uns itens que você deixou pra trás e joguei tudo no baú. Ai, o que seria de você sem mim, hein? Vou explorar um pouco. Ver meu quarto. Fala com o Sindri quando estiver pronto. O que vai ser? Parece que o Fimbulwinter pegou pesado com a nossa garota. Passa pra cá. Ela vai ganhar amor do Brock. Sem reembolso. E como é que anda a vida do nosso azulão preferido? Do que é que você me chamou? Estupendo! Pai, olha isso. Tá tudo em ordem? Espera. Como liberamos os reinos? A gente só tem que pegar uma coisa na oficina. Vem comigo e traz a cabeça junto. Bom, onde exatamente o Tyr tá preso? Em uma mina em algum lugar. É só o que a gente sabe. O reino tá cheio de minas, você sabe. Vão precisar de ajuda pra saber a certa. Ah, falem com o Durlin. Durlin? Ele é tipo um primo nosso. Ele trabalha cuidando da segurança da cidade. Deve ter acesso a informações sobre as minas. E eu sei que ele não gosta do Odin. Foi por isso que a sua mãe procurou ele quando quis incitar uma rebelião. Estão prontos? Rebelião? Sabia disso? Não. Um líder rebelde que conhecia a mamãe? Parece bem o que a gente quer. Eu acho que vocês não ouviram o tcharam. Bom, deixa pra lá. Logo eu encho isso aí de óleo. Vejo vocês no portal lá fora. Líder rebelde? O Durlin? Era só o que me faltava. Hã? E você? Você tem a cabecinha toda confusa e impulsiva, né? Deve achar que o Durlin tá louco pra que apareça alguém atrás de encrenca. Como assim, Brock? Vai ajudar ou não? Ah, deixa pra lá. Não é função do velho Brock criticar os parentes. Sem incluir esse infeliz que eu chamo de irmão. Tô te ignorando. Tá, apareçam na porta do Durlin. Vejam vocês mesmos do que vai dar. Mas saibam que ele não é o tipo de anão amigável que vocês costumam ver. Ele é muito rabugento. E fala engraçado. Parece mesmo totalmente oposto. Ouviram isso?
gente só precisa da Bifrost e da cabeça. Brock, pega ela. Ah, então é nessa parte que precisam da minha ajuda. Isso mesmo. Essa engenhoca foi criada para suas medidas. Ela vai ajudar você a enxergar melhor o problema com esses seus olhos de Bifrost. Então eu posso controlar essa coisa de algum jeito? Ah, não. Não. Isso é só para te segurar enquanto a gente joga essa luz nos seus olhos. Ah, sim, seu verme cretino! Abre logo. Eu não quero usar os grampos de pálpebras. Usa logo. Isso aí. Boa, agora libera. Que desagradável. É a nossa deixa, vamos, depressa. Tô indo. Pelos ovos de Lesvolger, pra que isso? Você já vai ver, só tenho que ajustar. Pronto, isso deve servir. Tá vendo? Nenhum dano permanente. Dano permanente é Kratos me joga com os chifres pra frente nesse imbecil. Oh, não aceita a piada, ô bode velho? A Bifrost está quebrada. Agora que fizemos os portais começarem a usar sementes da Yggdrasil, não precisa mais da mesa de viagem ou da lanterna Bifrost. Também servia para iluminar. Certo, entendi. Vou pensar em alguma coisa. Mas agora, vem. Vou mostrar como funciona. Aponta sua chave para a runa de Svartalfheim, à direita. Depois, se concentra. Isso deve levar vocês até a zona úmida, fora de Nidavellir. Vão até a praça e perguntem pelo Durlin na taverna. Conhecem ele mesmo na taverna? O Durlin sempre foi um bêbado inveterado. Ele pode ter mudado completamente, mas pelo que eu vi, duvido. Quer vir com a gente? Ah, talvez eu apareça, mas a zona úmida é úmida. E os sinistros estão em todo lugar. Criaturas hostis, pegajosas e fedidas. Boa sorte! Valeu! Pera, que... Falei, boa sorte! Nossa, sentiram isso? O que, rapaz? Alguma coisa. Tudo. O calor. Talvez dê pra usar esse barco. Se eu conseguir soltar. Cuidado, garoto. Por que são tão rápidos? Mais devasso, esquerda! Atrás de você, cuidado! Atrás de você, cuidado! Outro nefasto à esquerda! Vejo que já começamos com ânimo. Atreus, você baixou a guarda. Pelo menos soltei o barco. Dá pra ir pelos canais quando estiver pronto. Pra que serve a corrente na água? É de uma embarcação de suprimentos dos anões, que aliás não tá aqui.
Ainda não acredito que a minha mãe liderou uma rebelião aqui contra o Odin e nunca falou sobre isso. O fato de não ter dado certo pode ter alguma relação. O passado da sua mãe é assunto dela. E você perguntava? Atenção na água. Tem recursos. Se você nunca perguntou pra mamãe o que ela fazia antes, sobre o que vocês conversavam? Ou você só dizia... Mulher, cuide da casa. Vou pescar no rio. E aí passava 5 dias fora. Não. Sua mãe pescava bem melhor que eu. Vocês viram aquilo lá? A roda está bloqueando o canal. Se girar ela, a gente deve conseguir passar. Então aqui é uma zona úmida, é? Dá pra entender. É um pântano. O cheiro tá fazendo meus olhos arderem. Realmente, está bem mais forte do que da última vez. Agora que comentou... O caminho continua do outro lado daquele jeito. Se a gente tivesse um Midgar de água, ia congelar em 1 segundo. Firme o suficiente para subir? Sim, é a boa e velha estrutura dos anões. O Tyr era amigo dos gigantes. Será que ele conheceu a minha mãe? E também fez parte da rebelião? É possível. O deus da guerra defendia os gigantes, mas não me lembro se ele declarou lealdade absoluta. Qual é? Deve ter um jeito mais rápido de descer.
esquerda! Atrás de você! Cuidado atrás de você! Cuidado atrás de você! Vista! Tem que ter um jeito de virar a roda por aqui. Calma aí, cara. Tenta avisar o companheiro aqui antes dele acabar enfiando a cara no seu rabo. O chão. Foi um terremoto? É raro isso acontecer em Svartalfheim. Com toda essa mineração, a terra acaba ficando um pouco aborrecida. Acha que alcança a roda daqui? Caramba, você conseguiu baixar a roda bem onde a gente queria. Estava pensando, como está fazendo muito calor, talvez não seja que o frio ainda não chegou aqui. Talvez só seja diferente em Svartalfheim. Isso, rapaz, o Fimbulwinter não atinge todos os reinos da mesma maneira. É estranho que justo o Fimbulwinter não traga sempre frio. Em Midgard traz. Mas como você vê, os efeitos aqui parecem de natureza bem mais gasosa. Observe os geysers. Sinto o odor. Esses efeitos já estavam presentes antes, mas agora chegaram a um novo extremo.
todos os lados! Pega ele! Atrás de você! Olha a sua esquerda! Atrás de você! Vista! Taparam os geysers? A gente tem que fazer aquela roda girar, mas a água não alcança. Cuidado atrás de você! Atrás de você! Nossa, essas coisas estão por todo lugar. Tá, a gente já congelou um dos geysers. Tem outro por aí? Girando e o portão baixando. Esses anões são engenhosos. De volta pro barco. Se os anões desse reino forem como o Brock e o Sindri, duvido que eles fiquem do lado do Odin. Bom, muitas vezes as pessoas só enxergam o que interessa para elas. O Odin ofereceu segurança para eles, então pode ser bem perigoso desafiar ele. Talvez eles só precisem de uma dupla de deuses para ajudar na batalha. Atreus, a gente não veio para isso. Eu tava só brincando. Guerra não é brincadeira. Ainda mais quando envolve deuses. Pelo que eu vi, Atreus, você deseja recrutar o Tyr como aliado. Eu só quero que a gente tenha opções. Vamos continuar. Tô feliz que a gente tá aqui, explorando um novo reino. E se a gente tentar só curtir esse calor? A gente vai ter que abrir aquele portão pra chegar em Nidavellir.